tá filmando o jogo aí, pode colocar no YouTube depois ou não? Pode. Sem problema? Se você estiver matando bem, pode ser ele, né? É legal. Quem tiver tomando nada aqui, tem uma garrafa de café aqui.
Eu vou dar umas tacadas na cabeça do seu senhor, desse jeito, meu Deus. Vamos lá. Obrigado. Matar 14, depois 4 e roubar 8. Vai pra cair. É pra cair essa onda. Uma errada, né? Uma errada, me ouve, não.
conhece, né? Pois é, só não faz dinheiro porque não tem a máquina e a tinta. Não me fazia. Todo mundo que tem a oportunidade de pedir alguém que você pode solicitar, se cair. Eu gosto de ser negro, entendeu? Olha, vamos. Tá, que pariu. Você pode dizer. Olha a 12 vidas aqui embaixo. Estrada.